Mais uma, vamos vibrar! A cabeça da galera!
Essa é mais uma exclusiva que está na cabeça da galera. Uma após a outra, e hoje a sequência nós vamos começar às 11 da manhã. 10 horas já começa a sequência. Uma após a outra. O mundo das pedras, ambas as partes. O mundo está tornado e a sobremesa. Oh,